Oi pessoal, tô aqui hoje para fazer mais um vídeo sem roteiro. E quando eu faço esses vídeos sem roteiro é porque eu tô respondendo alguma coisa que está acontecendo no mundo. Eu não tinha como não me colocar sobre a questão do discurso do Bolsonaro na ONU, que aconteceu nessa terça-feira, onde ele faz algumas colocações caluniosas e absurdas, né? Absurdas em relação ao que a gente já sabe que está acontecendo na Amazônia, que, por exemplo, a Amazônia vem sendo devastada e não é de hoje, né? A Amazônia está longe de estar preservada, que é como ele passou a ideia. Há muitos e muitos anos, é o que vem acontecendo é um aumento absurdo, né, na devastação da Amazônia. Quem já andou pela Amazônia, quem acompanha a ciência que é produzida sobre a Amazônia, sabe do que eu estou falando. É claro que esse governo não quer saber de ciência, a ciência atrapalha a visão desse governo, que é simplesmente chegar e dar carta branca para seus amigos, para seus lobbies das indústrias do gado, da indústria madeireira, da mineração, que eles querem tanto trazer para destruir o que restou da floresta amazônica. Dizendo que isso vai trazer desenvolvimento. Essa é sempre a mentira contada, né, do desenvolvimento. Mas a gente sabe que esses empregos que são trazidos são, na maioria, temporários, assim como são os empregos ligados à construção de hidrelétricas, por exemplo. São empregos de baixa remuneração, de baixa qualidade de vida, de pouco tempo de empregabilidade. Você pode acompanhar o que está acontecendo com a hidrelétrica de Belo Monte, que a gente tanto avisou o que ia acontecer, e tudo que a gente avisou está acontecendo. A devastação da floresta, a morte do Rio Xingu, naquele trecho onde foi construído Belo Monte, o caos urbano, social e o caos na questão da qualidade de vida na cidade de Altamira, onde o crime aumentou absurdamente, onde as pessoas começaram a devastar a floresta, todo o entorno de Altamira, que foi um dos grandes lugares onde teve focos de queimadas na Amazônia, né? Tudo isso ligado a Belo Monte. E, claro, ao gado, a madeireiras, a outros interesses em vários lugares da Amazônia. Tudo com um grande aval do nosso governo atual de que nada vai acontecer, de que tudo vai ficar bem, que as pessoas podem detonar como quiserem. Porque o governo vai culpar ONGs, depois ele resolve culpar indígenas, aí arruma uma indígena que se diz liderança, que nada tem de liderança, e que há muito tempo a gente conhece, aqui em São Paulo. A Sani Calapalo, que o governo Bolsonaro, o presidente Bolsonaro, levou à ONU, né, à Assembleia Geral da ONU, ela já foi uma ativista contra Belo Monte. Eu vou deixar agora um vídeo para vocês verem dela falando para a minha câmera, alguns anos atrás, contra Belo Monte, né? E hoje ela diz que as queimadas são feitas pelos próprios indígenas. Olha o absurdo, né? Quando todas os satélites estão mostrando que a grande maioria dos focos de incêndio, a quase totalidade, foram incêndios ligados à produção de gado, à destruição para a produção de gado, que é o que o governo tanto quer que aconteça com a nossa Amazônia. O nosso governo, além de querer que
o gado se expanda para toda a Amazônia, que a soja possa se expandir para toda a Amazônia, ainda quer trazer mineração, dizendo que isso vai beneficiar povos indígenas, quando isso é mais uma mentira, porque os grandes beneficiados com a destruição da Amazônia para a mineração sempre são as grandes empresas. Só eles lucram, só eles ganham os benefícios, e os povos indígenas acabam ficando sem terra, com a água poluída, acabam ficando sem animais, sem floresta, o que não é mais um modo de vida indígena, né? Mas o governo Bolsonaro escolheu uma liderança indígena que não é liderança, que é uma youtuber indígena, que mora aqui pertinho de São Paulo, em Embu das Artes, que visita às vezes a sua aldeia, onde o próprio cacique de sua aldeia e os caciques todos do Xingu, que é a região que ela diz representar, todos os caciques estão contra ela, dizendo que ela não lhes representa, porque o governo insiste em escolher somente as pessoas que baixam a cabeça para o que o governo quer fazer. O governo não é um governo democrático, porque é um governo que escolhe aquelas lideranças que vão fazer o que o governo quer. Quer dizer, não é um governo que ouve as pessoas. É um governo apenas que está escolhendo pessoas que baixam a cabeça para aquilo que o governo já tem de planos. É claro, para beneficiar umas poucas pessoas, uns poucos latifundiários e poucas empresas de construção, de mineração, do Brasil e de fora do Brasil, como o Bolsonaro diz que vai trazer empresas americanas para explorar a mineração no Brasil. Eu vou deixar sobre isso tudo que eu estou falando, vários links abaixo do vídeo, na descrição do vídeo do YouTube. Olhem lá, tudo que eu estou falando vai estar documentado. E deixo vocês agora com uma visão de Sani Kalapalo, a tal liderança indígena, defendendo a não construção de Belo Monte alguns anos atrás. O nosso motivo de estar aqui hoje é contra a usina hidrelétrica do Belo Monte. Queremos de qualquer jeito barrar essa construção que afetará povos indígenas, povos ribeirinhos e meio ambiente. Não queremos de jeito nenhum que essa usina seja construída. A gente quer que o governo nos ouve um pouco. Por isso que hoje estamos aqui. O nosso movimento é Indígena em Ação. Né? Então, o que que ela está buscando? Na verdade, ela está buscando o holofote. Ela se diz, esse ano ela fez um vídeo no seu canal dizendo que ela é de direita, mas ela só fala mal da esquerda, só fala mal da esquerda. É, fala que as pessoas não são de verdade, tal, tal, tal. Não sei que pessoas ela está falando, mas ela em nenhum momento ela explica o que é ser de direita. Será que ser de direita é ser pelo direito do indivíduo? E se for o direito do indivíduo acima do coletivo, isso é ser indígena? E será que Sani pode dizer ainda que fala pelos índios? Se ela não falar da coletividade, se ela não fala das questões indígenas, ela pode dizer que ela pode falar pelos indígenas? Ao meu ver, ela não pode. Ao ver da maioria absoluta dos caciques de aldeias de Brasil afora, ela não pode, assim como eles se manifestaram. Vou deixar os links dos manifestos deles também aqui na descrição. Belo Monte, que até o Bolsonaro, que diz ser tão contra o que Dilma, o que Lula fizeram, né? Mas vai fazer questão de inaugurar as últimas turbinas, as últimas construções que estão realizadas em Belo Monte. Quer dizer, todos eles, quando se trata de Amazônia e povos indígenas, todos os nossos governantes até hoje seguiram a mesma linha do desenvolvimentismo desenfreado, não ligando a mínima para a natureza e para os povos que moram na natureza. Não ligam a mínima, não estão nem aí para isso. Essa é a grande muralha, né, que separa uma política
de fato nacional, de uma política que se diz nacional, mas vai contra o nosso povo, porque o povo, os povos indígenas também são o nosso povo. A natureza também faz parte do nosso povo. As árvores são parte do nosso povo. E se não for assim, a gente não é uma nação digna, a gente não é uma nação que merece dizer que cuida da Amazônia. Nossa nação hoje não cuida da Amazônia.